Fala pessoal, tudo certo? Beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games, eu sou o Bebê e hoje estamos aí no Motor Tal, né? Um jogo aí que simula a vida real, né, de motoristas, né? Sendo que a gente pode dirigir uma série de veículos diferentes: caminhão guincho, caminhão normal, carros, táxis, enfim, uma variedade de veículos diferentes, tá? Hoje o que eu vou fazer? Eu vou dar uma olhada, vou alugar um desses carros aqui. Nem sei qual vou alugar ainda, tô escolhendo, deixa eu ver. Vou pegar esse aqui de 50. Conversível, gostei. E vou dar uma olhada nas casas que tem à venda no jogo, tá? Vou alugar. E vou nas casas que tem à venda no jogo, porque eu quero ver essas casas, né? Eu ainda não olhei essas casas, quero saber como é que elas são, né? E é isso, tá? Nós vamos lá no modo motorista louco, né, dirigindo feito um louco esse nosso conversível aqui que a gente alugou, beleza? Isso aí, espero que vocês estejam gostando dos vídeos, estejam gostando do canal. E se estiverem gostando, sabem o que fazer, né? Se inscrevam no canal, deixem um like e acionem o sininho de notificações aí pra receber os vídeos novos, beleza? Vamos ligar essa beleza? Botar na primeira. Pra que lado eu saio? Pra lá. Vou deixar uma tela mais pertinho aqui. Vamos nessa! Ah, comparado com a nossa caminhonete, esse carrinho aqui é bem fraco. Ah, vamos ver se já dá uma emoção. Olha, ele gruda bem nas curvas, hein? É, ele gruda bem nas curvas. Terceirinha 120, ó. Fábrica, hein? Tem nada mexido nele. 150. Ui, ai, ai, passei reto já. Talvez esse aqui seja um bom carro pra usar como táxi, hein? Ah, já pensou? Um taxizão conversível desses aqui? E aí? Faço ou não faço? Será que dá pra fazer, né? Que eu não faço ideia. Chegando uma curvinha bacana aqui, ó. Vou tentar botar uma terceira e patinar. Melhor, de segunda. Ei, girei antes. Eita! Que burrada, hein? Ei, burrada total. Não, mentira que eu atolei. Nossa senhora, eu atolei. Opa, que carro é aquele ali? Olha, interessante, parece um Skyline. Interessante, hein? Mentira que ele não empurra o carro. Fiquei preso, rapaziada. Fiquei preso. Já fiz burrada de início. Olha aí, ó. Burrada de início. Tá bom. Vamos entrar no carro. Chamar o guincho. Ai, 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 olha ali. Se matarem ainda. Que é isso, hein? Vamos embora daqui. Mil pila um guincho, hein? Tá louco. O carro não tem quinta marcha. Pá, brincadeira, só vai até a quarta. Um carro desse só é até a quarta. E cortou de giro a quarta. Ei, ai, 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 eu não quero ter que chamar guincho de novo. Ele não é um carro que tá fazendo drift, tá? Eu tô tentando puxar de lado, mas ele não desliza, ele gruda bem nas curvas. Ele é bem firme. Pena que os painéis são todos iguais, né? Você podia mudar pelo menos um pouquinho o painel. Que legal.
Ah, policial, encostei, encostei. Pronto, sem pila. Aí. Ok, vamos dar uma olhada na casa. Desliga o carro aí. Ó, tem um cômodo livre aqui. Não tem banheiro, pelo visto. Não sei se são a mesma casa. Não, são diferentes. É, cada um é uma, mas essa daqui é maior. Garagem, nós temos. Nossa! Nossa! É grande atrás, hein? Ih, fiz uma fileira de carro atrás. Custa 10 mil a casa. Não custa nada a casa. Ó, que doideira. Ok. Vamos olhar a próxima casa. Fica aqui. E não tem mais nenhuma. Vamos lá então nela. O carro tá grudando demais no asfalto, ele não faz a curva de lado, não adianta. Beleza, vamos lá. É, pessoal, tô chegando aqui. Próxima casa não ficava tão longe. Vou dar uma olhadinha nela agora. Ai! Rapaz, olha que batida. Destrica o radiador, destrica o motor. Eita! Ainda bem que a gente não morre. E a batida era pra morrer. Chegamos. Vamos dar uma olhadinha nela então. Uma garagem interna e duas fora. Essa é a casa. Vamos olhar por dentro. Espaço bem amplo. Que é isso? Cadê o banheiro? Cadê o banheiro? Caso não tem banheiro. E quanto custa? Ui, 50 mil! Só por causa da garagem coberta? Caraca, é muito mais cara que a outra. E a outra parece bem melhor na real com a quantidade daquela quantidade de garagem que tem. Barbaridade. É isso aí. Bom, deixa a opinião de vocês aí qual casa é melhor, tá? Pra gente ver o que a gente faz. Se a gente compra uma casa nova, se a gente continua na casa atual. Me diz aí qual casa vocês preferem, beleza? É isso aí, espero que tenham gostado. Valeu e até a próxima.